bells, jingle bells, jingle all the way. Salve rapaziada Suvica da Taverna Suvica, beleza com vocês? A todos um Feliz Natal, é isso que o Suvicão deseja para todos. Que Deus abençoe e traga muitas coisas bacanas para vocês. Mesmo que você tenha sido um menino muito mal. Brincadeira, mas é isso aí. Mas aí, não se esqueça do sentido, né? Exato, o verdadeiro do Natal, né? Que é justamente o nascimento de Jesus Cristo. Mas é isso aí, pessoal. Muita paz, amor e harmonia no coração de todos. Celula Capro, quer curtir o Natal na taverna de Tio Sovica? Cadê a bebida? E bebê não dirige. Hashire Sorio, Kaze no Yoni, Tsuki Mihara wo.